Caraca, eu ainda tava fazendo os preparativos da live. Oi, tudo bem? É, já faz um tempo que eu não faço live. Quando eu terminei as missões do Archive 2, eu meio que parei de jogar um pouco Dead by Daylight. Daí eu voltei porque os meus amigos também voltaram. Eu não consigo clicar no nome dela. Deixa a janela aqui. A janela, a porta. Tá, beleza, voltei. E antes, nas minhas lives, eu tava falando em japonês como como fazer a língua principal, mas agora eu vou falar em português. Na última live eu tava falando em japonês porque eu tava jogando junto com meu amigo, e daí depois que ele saiu eu continuei falando em japonês, mas agora eu vou jogar mais falando em português, que daí eu consigo comentar mais a live. E pera aí, eu esqueci de desligar, mas como é que eu achei que tava ligando? Esqueci de desligar a música. Eu tô com um archive agora de conseguir 50 mil pontos. Então eu tô de barbecue e blood party pra terminar logo. Ah, não vai, não. Aqui tá matado. Por muito tempo, obviamente meu ranking caiu bastante nesse período. Menos o de Survivor, porque meus amigos estavam jogando de Survivor e eu joguei sem estar em live com eles. Então. Tá bom, alguém salvou ele lá. Eu vi alguém aqui. Eu tô usando ultra raro porque simplesmente tá acabando os addons. Sério, não tem mais addons. Aqui mesmo, se tiver alguém aqui pra trás. Meu objetivo mais nessa partida é conseguir 50 mil pontos. Eu podia fazer isso aqui sem ser uma partida só, podia, mas quero terminar em uma partida. Vamos, Hunters, corre, minha filha. Ah, eles não terminam isso daqui não. Ah!
chegou às 4 já, o pessoal vai começar a procurar agora, porque chegou num ponto que ela vai começa a ficar chato. Não tem algo aqui, não sei se você sabe. Vamos ver se ela tem Dead Heart. Saber que ela dá um passinho pro lado. Eu não vou nesse gerador de trás, porque o gerador da frente tá quase completo, eles vão tentar fazer esse gerador da frente. Acho que é a Meg que tá aqui. Eu vi ela correndo pra cá. Pessoal se curando, alguém tá no armário, bom. Na real, acho que eles estão quebrando minha lava, isso assim. Tem alguém machucado aqui perto. O meu problema principal agora é que eles façam o último gerador, então eu vou deixar ela salvar outra e pra quem quer que esteja nesse gerador. É a Fen minha aqui correndo. Vou atrás dela porque já é a última vez da Fen também. Pendurar um pouco longe pra mim. Consegui ver os outros no barbecue. Hard,
achar o chão, ver os outros geradores. Tá, não tem mais por que deixar ela no chão, achei a hatch. Apareceu no barbecue, quer dizer que ela tá perto. Essa ela se escondeu dentro do armário. Ela vai gritar então. Isso aqui vai demorar muito pra fazer. Quero usar oferenda de pontos, porque senão eu vou acabar juntando pontos muito rápido e eu não quero ficar gastando pontos durante a live.
Tá bom, nunca joguei de Hunters nessa fase. Tá bom, tem três geradores grudados um no outro aqui. Sabe como que é? Ficou preso. Que as portas daqui tem que quebrar tudo, né? Pra ser bem sincero, acho que eu nunca joguei de Killer nessa fase. Não é questão de ser de Hunters, é de Killer, né? Já vou voltar porque eu sei que tem uma Claudette ali perto. You
tem que sair daqui, meu Deus. De fazer chase por 90 segundos com Huntress é um pouco complicado. Acho que de Doctor eu consigo melhor.
tentar pelo menos terminar o orbe, vai. What? Calma. Tô meio perdido. Tá, achei uma galera. Tá, achei muita gente, isso sim. Tava aqui, não gritou, então acho que deve estar dentro do armário. Vamos ver o outro lado do mapa. Beleza, não está de Dead Heart, lembrar disso. Tá. Ai, que susto, meu, com a minha própria ilusão. Não tem ninguém fazendo isso, acho que eles estão procurando minha resta vai pular a janela. Mais um pedaço de carro. Sério, eu não consigo pular. Ha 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 ha!
Nice dead heart. Perdoa os meus tokens, mas não tem problema. Essa garota é Red 1, né? Então acho que ela não tem idade de cara. Very good. Jojo Neto. Ela pode ter strike, então agora ela vai dar meio. Tem alguém lá embaixo, mas eu vou continuar aqui. Vai pular a janela? Não pula a janela. Fiquei preso no clutch. Não sei como é que tá esse negócio. Acho que tem uma falha de essa palette foi bem no chute, cara. Nem sabia que tinha ela. Acho que ela saiu daqui. Good. Eu assisti Jojo. Recentemente, agora eu tô com uns memes de Jojo na cabeça.
tinha alguém no outro armário. Isso tá lá. Ai, ela errou, tadinho. Espera que com isso eu tenha terminado os meus 90 segundos. Tava sem o perk. Eu não vi que precisava de perk pra fazer o archive. Quem que eu tenho esse target surfer. Consider from the manga side effects for. Okay. Ah, não precisava. Eu não vi que precisava de perk.
Não. Esqueci da música. Estou com um perk deliberadamente inútil. Eu acho que eu tenho a imagem de que é tóxico. Eu não vou atrás dele, até porque eu tava sendo machado. Não, mano, não. Cadê o seu Deadshot agora?
negócios e tem um pessoal aí. Acho que ele se assustou, hein? Posso tirar esse porto de merda.
novo aqui. Sério que eu não pego aqui, né? Só porque ela tá em cima, não vai pegar. Ah, eu tinha que fazer esse jogo gritar 12 vezes. Usando o Dead Hard assim é forte, usar tipo tudo no nada não é tão forte assim. Vou pegar aqui, não quero nem saber se tem alguém aqui pra roubar a palete ou não. Em cima.
Ela não pulou. Não sei muito sobre esse mapa. De Doctor foi rápido na missão. Eu tô jogando muito ao redor do... Ok, save the best for last. Só tô batendo nos outros então.
visão de Brutal Street.
coincidência. Essa minha build, se eu não pendurar alguém, não começa o jogo, então. LOL. Teleporte básico. Foi. Faz muito tempo que eu não jogo de Spirit.
tinha visto os corvos voando. Agora pulando a parede não tem como ela usar deadshot, então. Eu nem consegui usar os meus perks direito. Okay.
Boa. Ai, o cabelo tá entrando no olho. Vamos ignorar a pessoa que está aí de objeto da obsessão para agora. Mais uma volta, então vai, não adianta.
veio atrás dele, obviamente, veio atrás do. O meu Mercury Choice. Eu gostei de você. Parece que eu estava fora do range do. É, make your choice, então alguém pegou make your choice. Então na real não pegou. Eu tinha ninguém lá agora. Sim. Acho que eu não chego a tempo.
tenho. Se você não tivesse andado, nem teria conseguido pistola. Pessoal, é tão sortudo, viu, hein? Acho que eu só devia ter esperado.
Quando nasce assim no meio do mapa. Você sabe que eu não vou conseguir ver as mensagens agora, né? Porque eu tô é melhor da obsessão, né? E ela tá de Iron. As scratch marks. Não, pera, se ela correr desse jeito é pior pra ela. Correu pra longe. Ai. Meu celular tá refletindo, não consigo ver. Mentira que isso não foi. Ele usou da Discord. Deixa eu começar em outro lugar que não tá refletindo aqui. Eu pessoalmente não me importo. Voltei a jogar de killer agora mesmo. Mais pra terminar os arcades, né? Então eu tô pegando um skiller pra terminar os arcades. Se eu quisesse jogar mesmo, eu jogava de Hunters. Tem strike. Todo survivor aqui já não tem strike.
cara não aparece no barbecue, não. Tá, tem alguém ali, desculpa. Ah, doente que eu quero. É você, né? Pegou na pontinha da espada. Pontinha. Deu tempo do meu. Make your choice, meu. Juro que eu escutei ele nas minhas costas. Quase com 100 mil pontos. 100 mil não, 1 milhão. Alô.
vou ter que ser imerso, Henrique. Olha as coisas que você vai fazer comigo, cara. Eu, o corredor de killer, você vai fazer eu jogar imerso, cara? É engraçado porque o meu fone ele tá meio. O meu microfone caraca, tá meio. Meu Deus, sua voz tá muito alta. Ah, tá muito alta. Será que eu abaixo? Não, já abaixei aqui no Discord. Sua voz ficou baixa. Ficou baixa? Ficou? Não. Deixa aí 120. Deixa. Meu microfone tá meio merda. Vamos? Bora. Você tá ligado que eu sou imerso, né? Tô ligado, mas e essa lanterna aí? Não sei pra que serve essa lanterna, pra que serve? Quero ver se acertar algum stun com isso. Ué, é só contar 3 sec antes de pegar o cara me pegar, né? Peraí, 400, 300, tá, 350k de kill. O problema mesmo é eu acertar, né? Não, o problema mesmo é eu fugir do killer, porque não tem como eu dropar pallet. Você vai ter que dropar palete muito cedo. Eu recomendo você ir até de opportunity só pra ver as paletes. Ah, é, mas eu não tenho opportunity pra nesse. Mano, eu achei o perk que eu vou ser main, fi. Eu sou main fixated agora. Eu só jogo de fixated. O perk da Nancy lá de vez scratch mark é andar mais rápido. Eu só jogo com isso. Gostou? Aham, eu só jogo com esse perk agora. Eu sou mono esse perk. Ai, deu um soco no microfone. Violência contra o microfone. Você acha que vai demorar pra achar a sala? Olha, aqui no servidor japonês, se demorar 5 minutos, tá rápido ainda. Isso é muito triste. Você começou a live quando? Acho que antes da meia-noite. Pera aí, eu esqueci de trocar o arquivo. Deixa eu trocar lá. Boa. Eu não tô com archive mais pra Survivor. Eu não tenho mais pra Survivor, já fiz todos os Survivors, só tem de Killer agora. Meus archives tá tudo pra mim. Aí eu não sei se eu compro a Golira ou se eu compro a Yui. Qual que eu compro? Entre Yui e quem? E a Golira. Eu recomendo a Yui se você quiser fazer perk pro. Pra tirar do Gush. Tirar do Gush não, pra quebrar Gush. Não, é porque é engraçado que aquele perk faz todo mundo correr muito rápido, né, velho? O da motinho, é que eu esqueço o nome dela. É Breakout, né? Breakout é. O nome. Aí você sai correndo muito rápido, né, galera, com aquele perk. Aí todo mundo corre junto pra tirar dentro do Gush. É que Red On é muito bom, né, velho? Mano, hoje eu consegui desviar de um Red On de uma Meg. Eu acho que ela não, é verdadeiramente triste. Não, é muito engraçado, porque se você sabe que o cara vai te dar Red On, ele não tem o que fazer. Porque não tem como reagir, boa. Se o killer ficar meio que na entrada da porta, só que pra fora do range, ele vai te gravar, independente do que você fizer. Não tem muito. Como você disse, tá stun ali. Red On só funciona se o killer não estiver esperando.
uma coisa boa é que por causa do archive, ou você vai pegar muita, ou a gente vai pegar muita Huntress, que joga 300 de ping, é o inferno, ou muito Legion, que é só você correr pra frente do Legion que ele vai te dar a frenzy e vai pra outro lugar. É. Não, um dos dois que tá tendo muito agora. Hoje de manhã eu fui jogar Deliberate. E aí foi 6 partidas seguidas com o Nego AFK, com o Killer AFK, farmando. Ilha Decente. Isso é muito triste. Um deles tava. Só que um deles não tava AFK, um deles tava fazendo Unexpected Myers, aquela build lá de ficar parado aí se alguém vir tomar morre. Na hora que eu vi Michael, eu falei, eu não vou chegar perto desse cara nem fudendo. Morreu dois negros na partida. Eu fez todos os geradores de sair antes do Blood Warden, porque ele tinha Blood Warden. Moleque safado. Mano, eu sabia que ele ia fazer aquilo. Michael parado. Se você vai jogar com esse negócio de... como é o nome? Esse de ficar parado aí pra farmar ele decente, é só você pegar o Rage. Rage fica parado no cantinho do mapa. O pessoal daqui eles usam bot pra Doctor, daí eles formam um pouco de ponto com o power do Doctor também. Ué. Mas como o bot do Doctor funciona? Ele fica trocando de hit básico e de power. Ele vai dando hit básico e power. Não, mas como que ele faz isso? Sei lá, velho, mas tem um pessoal que faz. Não, mas o cara fica andando? Não, tá parado, mas fica dando hit básico e power. Ué. Porque tecnicamente, se você fazer um sistema neural pro... Não sei se você conhece o sistema neural, né? Se você configurar isso aí, você tem como fazer o Doctor andar por todas as tiles do jogo, o boneco andar por todas as tiles do jogo e ficar hitando, parado. Tipo, ficar andando perto da janela, ficar hitando, trocando power. Dá pra fazer isso aí. Só que tem que ensinar o robôzinho a fazer, é uma desgraça. Aí é bem difícil. Os bots daqui, eles só ficam parados, né? É a mesma coisa que eles fizeram pra esse negócio de sistema neural aí, é a mesma coisa que eles fizeram pro... Como é o nome? Sabe aquele robô do Dota? Que jogou Dota? Então é a mesma coisa. Eles ficam testando e aprendendo, até uma hora eles conseguem jogar melhor que o ser humano nessa porra desse jogo aqui. Tá, eu tenho que arrumar dois geradores com... Dwight. Ui, 350. Good luck, my friend. Boa sorte. Você vai sentir o que eu sentia quando jogava com você. Não, mas eu sei o que você joga. Por isso que eu não te julgo quando você cai numa espada de feia. Eu sei o que você passa. Você vai ter que derrubar umas paletes muito rápido. É, muito early. Eu vou ter que dropar muito early. Não dá pra girar. Não tem como girar. Com 300 de ping, não tem como nem fazer um giro, tá ligado? Ou você dropa. Você dropa, ele quebra e você tenta correr pra uma janela. É a melhor coisa que eu posso fazer. Essa é a melhor situação que pode ter. A melhor coisa que tem é que se você tiver uma Yui atrás de você, você dropa essa palette e o killer não quebra. A Yui levanta. Eu vou jogar imerso isso aqui. Como é que eu boto no telefone? Vai lá. Por favor, eu falo com Aida. Pi, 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 pi. Nossa, eu odeio quem faz isso. Ligar aqui em casa e desliga instantaneamente. Isso é muito triste. E o dia que eu recebi uma ligação da França, tipo, do nada? Boa. Por que eu sou OBS? Porque eu quis.
Não tem espaço pra você, não. Aparentemente, não tem mesmo. Eu acho que, tipo, isso é... Tipo, em vez dele... Ah, nice. Em vez deles... Você esperou? É. Eles pegar, tipo, o servidor do host, que no caso foi eu, acho que eles deveriam, tipo, pegar um servidor intermediário. Uhum. Porque se a gente jogasse no EUW, acho que a gente ficava com 150. Acho que os dois ficavam com 150. Uhum. O jeito mesmo, se a gente quer jogar com 150 de ping, nós dois, a gente tem que colocar VPN. É o único jeito. É VPN. Sem VPN a gente não consegue fazer isso aqui. Mais um gen, eu termino essa missão aqui. Tinha que ficar, eu acho. Mas vamos ver, só vamos terminar esse daqui que eu tenho que terminar o arcade. Dwight, baby Dwight. Só faz gen e entra no armário. Por que entrar no armário? Porque todo baby Dwight entra no armário. Ué, isso é muito triste. O killer chega perto do Dwight, ele entra no armário. Eu vou procurar o killer. Vamos ver cadê o killer. Eu acho que ele vai ficar. Eu acho que ele tá realmente vai ficar, porque a outra tava arrumando gen aqui. Vai ficar, vai ficar. O que killer quer? Primeira partida, killer vai ficar. Ah, iridescente, nego faz mais iridescente é foda, né, velho? Só vamos terminar isso e vambora. Vai que esse maluco tá de Noed. Vai que esse maluco tá de Noed, Blood Warrior. Perdi meu usado. Muito triste. O jogo que faz isso bem é o Killing Floor. Toda vez que a gente vai jogar Killing Floor, nós dois ficamos com 150 de ping. É. E a gente sempre morre. Porque nós é horrível, né? O jogo ajudar não faz a gente ser menos horrível. Tá, eu dei de cara com a planta. Eu acho que é Rage, porque não tem Terror Rage e não viu o killer até agora. Tá? É Rage, vambora. A mina já tá terminando o gerador lá, só que o gerador é só pra um, então. Onde tem baú? Eu vou furtar um baú antes de ir embora. Furtar um baú? É. Eu vou treinar aqui meu moonwalk. Não tem baú, cadê baú? Tem um baú lá no final da rua, perto da casinha que a gente tinha feito o primeiro gerador. Achei. Abre o portão. Kit médico amarelo. Ok. Baby Dwight. Só vamos abrir. Tá aberto, vambora. Só abre o portão. Eu tô abrindo da rua aqui. Eu não sei porque que nego família fica fazendo isso aqui, cara. Também. É bem triste isso aqui. Pô, vendo o servidor com 300 de ping, eu ia ser gratuito, fi, me pegar. Ele é rank 11, ele tá fazendo isso mesmo, ó. Terminei. Ele vai dropar pro rank 20. Ele vai dropar pro rank 20. Ah, perdi um pip. Que killer que é? Nem dá pra saber. E o pessoal não sai pra... Dá pra ver também, então só bora. Próximo. Tô para minha, né? Eu estou upando meu Baby Dwight, já que usar cara é do Baby Dwight. Pior que eu tenho que levar DS, porque eu tô nesse server, né, velho? Eu não tenho escolha. Nesse server eu tenho que levar.
Opportunity Escape. Ah, isso aqui é muito de boa de fazer. Hoje é 30 meio zen. Ah, que a gente fez um... Foi ontem ou anteontem que a gente fez? Anteontem, né? Antes de ontem. Aquela lá tava o caos. Era eu sendo tunelado e morrendo toda a partida. Era a gente entrando no armário com a Huntress. Calma aí. Aquela lá tava incrível. Nossa, eu tô com combo de porco aqui, engraçado. Calma, cadê o Opportunity? Tem que pegar o Opportunity. Nossa, eu tô só com perk verde, o que você acha disso? Sei lá. Muito triste é que se for tipo Doctor ou Huntress, aí é injogado, aí eu não tenho nem o que eu posso fazer. Por que Doctor? Porque Doctor ele vai me dar o power e eu não vou conseguir pular a janela antes do power. Eu vou dar o comando, ele dá a janela e vou tomar o coisa. O não, power. Você pode até pular a janela, mas você vai tomar o rollback. Uhum. É muito triste tomar o rollback. Mas acontece, né, cara? O grupo tá muito grande, Henrique. Já tá quase 150 pessoas já. O grupo da Pejo. Fih, aquilo lá tá ficando um câncer. Tá incrível aquilo lá. Falando nisso, que foto é essa no nosso canal? Pô, falei em espanhol ainda. Sabe o que é engraçado, Henrique? De vez em quando eu fico longo, trocando a linguagem do jeito que eu falo. Eu sou meio burro. Não, é pra você mostrar que você tem um QI muito elevado para os que não compreendem. Não, não é, velho. De vez em quando eu começo a falar umas coisas em espanhol, não tem nem sentido. O espanhol é muito bom, velho. Você já viu xingamentos em espanhol, velho? Xingamentos em espanhol é incrível, velho. Não. Nego xingando você em espanhol, você nunca vai querer ver. Porque você, tipo, o cara vai estar te xingando full putaço e você vai estar perdendo tudo. Dá risada. Porque não dá pra levar a sério xingamento em espanhol, velho. Não tem como. Nossa, eu já tô com quantos perks pro Dwight aqui? A Nancy eu comprei hoje de manhã, já tô no nível 34 com ela. Já tô upando Baby Dwight. Eu já tenho usado esses pontos aqui antes de entrar na live. Isso é muito triste, né, Rick? É. Eu não posso falar o Ena aqui. Meu servidor BR dá, ó. Aqui, ó. Não consigo mandar o E, ó. Ó. Eu não consigo mandar o E. Aqui é bloqueado, velho. O Cecidina também, né? É, o Cecidina também, né? Se você tiver no meu servidor, eu acho que dá pra mandar o E. É, então, você consegue, mas eu não, porque não tem E nesse meu teclado, tem que configurar aí. Uhum, ó, eu não sei se dá pra mandar pro seu tio também, ó, não dá. Cadê, tio, dá pra mandar? Também, aí te dá, esse daí dá.
Por que esse da IO coisa não? É porque dá pra fazer aquelas carinhas lá, entendeu? Ah, tá. Já fiz uma aí. Demora muito pra achar a partida desse servidor aí. É. Tem pouco killer aqui no servidor de. Do Japão. É que também os youtubers aqui do Japão, 95% deles é só survival. É porque ninguém gosta de jogar de killer também, né? Killer é. Né? Convenhamos. Não, eu até jogo de killer. Eu fico triste, fico pra caramba, mas eu jogo. Não, ele vai pegar meu Blood Party. Não, o problema mesmo é que quando eu jogo de killer, eu geralmente sou o cara mais tóxico possível. Você não tava online ontem, né? Você não viu a build que eu tava fazendo. Acho então, que... eu tava fazendo build de Insidious. Por... Eu peguei quatro partidas e matei os quatro de build de Insidious. Eu jogava normal com o primeiro, aí eu gravava ele, matava e jogava no porão, aí eu ficava no cantinho do porão. Mano, se qualquer um tivesse Kindred lá, você já acabava. Não, mas o Kindred não tem como ver. Se você tiver Kindred desativado, não dá. Ah, não, mas tipo, se o pessoal vê, antes de você ficar em selfie... Antes de ativar a complica, aí ele vai me ver sempre. Mas esse negócio é intancável. Essa tática é intancável, porque se o retardado for salvar o outro, você chega lá e mata ele, bota os dois no cancho e fica lá parado. Os caras ficam muito putos com você no final do game. Eles xingam muito, eu recebi muito xingamento, velho. Eles comentaram até no meu. No meu negócio da Steam lá. No negócio da Steam, sabe? Lá no comentário. Uhum. Mandaram Easy Killer Noob para vocês. É Hunters. Ah, cara. Como que eu jogo contra Hunters? O que eu faço? Eu ainda sou OBS, o que eu faço? Run, boy. Ih, te pegou. Nossa, tá com. Caralho, já tomou insta? Ela já deve tomou tá de. Insta. Acho que ela tá de babushka. Ela tá levando um machado muito rápido. Babushka. É um perk verde de que aumenta a velocidade que ela leva com machado. Ela vai jogar machado em alguém, não sei em quem. Com licença, moça bonita, poderia me passar os blood points? Muito obrigado. Sugiro que você saia andando. Ah, tá voltando? Tá. Ô, eu tô numa. Eu vou entrar no porão. Não, pera aí, ela tá de Imperative Archives. Não, mas acho que... Ai, não vem de mim, não. Tem um totem no trator. Rex, tá, vou tirar. Se ela não me vê, né? É porque vocês estão correndo no trator. Ui! Eu não tenho strike, não. É, range muito alto. Muito longe o range. Não, eu também tava no cantinho, assim, nem ia conseguir. Não, dava o range, eu errei pelo range. Eu não errei porque eu sou burro e porque tava bloqueado, eu errei por causa do range. Tá, ela tá indo pra causa do meio. Tá, fica de olho aí se ela vem. Ah, veio nessa direção, ela tá aqui! Foi mal, fia, foi mal, perda. 300 de ping. Ela vai jogar. Dead hard. 300 de ping. O pior é que essa Hunters é ruim, é que eu tô com 300 de ping, não dá não. Pode dibrar machado. Eu ainda consegui dibrar machado 300 de ping com dead hard ainda. Mano, se ela estiver voltando pra cá, velho. Ah, tá voltando. Tá com o machado levantado. Não, mas eu tô atrás da casa, então. Aqui. Sai de selfie heal, velho? Não, é kit médico. Ah, tá. Eu acho que ele achou o David aqui. Já me tirou, já. Caraca, tem três... Meu Deus, tem três engrudados um no outro. Vem cá fazer. Eu vou entrar no armário aqui, calma lá.
Não tô no armário, não tô no armário, não tô no armário, obrigado. Nossa, se ela tivesse se... É o quê? Iron Maiden? Ah, ela tem, ela tem, ela tem, ela tem Iron Maiden. Ela tem Iron Maiden, ela tem Iron Maiden, ela tem Iron Maiden. Que isso, velho? Ela tem Iron Maiden. Ela tem Iron Maiden, meu, ela tem. Nossa, porra aí. Gente. Ela tem Iron Maiden, que susto. Pô, não dá pra dar, 300, não tô conseguindo dar o Moonwalk aqui, tá lagadaço. Ela tá na Chasing Dwight no trator, velho. Olha lá, mas... Não é Dwight não, era alguma coisa. Não é Dwight não, é a Fang. Fang. Mano, tem que terminar aqui, tem 3 gen grudado aqui. Acho que dá tempo. Ela vai vir reto aqui. Ela vai jogar um machado na gente. Na real, termina isso aí, porque eu vou tomar um machado. Ai, não, velho. Foi por muito pouco, né? Acho que faltou uns... Pega o agro, pega o agro, pega o agro. Eu tô dead on hook. Errou. Acho que ela não vai vir aqui, não. Ela sabe que os 3G, então ela é ali perto. Eu não sei, eu não tenho nada pra ver o David. Acho que ela me achou. Acho que me, achou, tá achou. Me achou, me achou, me achou, me achou. Me achou, ela tá atacando muito machado em mim. Acho que eu vou tomar o 300 de ping aqui. É. Tava esperando 300 de ping aqui. Foi mal, Fenho. 300 posso... de ping de novo. Ah, não, mano. Ela tem pop. E os caras tão arrumando todos os geradores, velho. Ai, 300 de ping. O problema é que 300 de ping contra Huntress é impossível. Huntress e Deathling é impossível, cara. Hum? Huntress e Deathling é impossível. Uhum. Mano, tem 3G muito perto. O problema é que ela não é boa. Ela não é boa de Huntress, mas não tem o que eu posso fazer, tá ligado? Os machados que não era pra catar tá me catando. Esse que é o problema. Eu posso que ela tá chutando o gen aqui. Que isso, velho? Os machados que não era pra me catar tá me catando. O celular dela tá muito alto, velho. E ela nem tá perto de mim. Vou ter um totem aqui, eu posso pre-bater, né? Usar esse totem aqui. E entrar no armário. Tomar Iron Maiden de novo, né? É, eu tomar Iron Maiden de novo, foda-se. Mano, a gente vai perder isso aqui só porque os caras arrumaram todos os geradores do mapa. Eles arrumaram muito separado. Eles arrumaram isso aqui muito separado. Mano, tem 3 geradores grudados aqui. Ah, deu muito. Primeiro é o Maiden. Olha lá, ele tá correndo atrás do outro, eu acho. Tá, qual o plano? Eu tô tentando deixar um gen de decoy e fazer o outro desses 3 que estão aqui perto. Cadê ela? Eu tô ouvindo o cantarolar, mas eu não sei aonde que ela tá. Ela tá no gen, ela tá no gen. É, eu acabei de ver o machado voando na minha direção. Eles fizeram os geradores todo no canto do mapa, ó. Os cantos safe do mapa contra a Huntress tá feito. Tô tentando fazer aquele gen que a gente tava lá. A gente tá numa situação tanto quanto apertada, hein, Henrique. É. Ó, machado. Tá atrás do Steve, o Steve tá aqui, o Steve tá aqui, ele tá aqui. Tá foda, mano. Isso é muito triste. Isso é muito triste. Eu tinha um ângulo perfeito, cara, mas né? Tá vendo de ping. Ah, não. Eu vou chutar. Eu vou tirar você aqui, Steve, porque você é babaca. Eu tenho pra... eu ter corrido pro outro lado do mapa. Mas acho que o Steve não sabe o que tá fazendo. O que aconteceu? Você tá dead on hook? Tá atrás de mim. Bora. Bora. Tá aqui no gen. É. Ela tava indo atrás de mim. É, você o merece... Steve... Você merece morrer, Steve.
Steve é Big Brain também, né? O que você espera do Steve? Não, não toque no Jhin, senão ela vai dar o segundo pop no seu Jhin. É, DS. Tava esperando. Só que você acha que a gente faz alguma coisa com isso? Não. Tá voltando, tá voltando. Ah, meu Deus, você me trapou. Puta que pariu. Você me trapou. Quer matar essa porra de favor, irmão? Só que eu não vou conseguir chegar em nenhuma pallet. Eu gosto da pallet. Sangue. É tudo rank vermelho. É, LOL, nice. Mano, esse Steve aqui é horrível. Interessante de ping. Só se mata e vamos de Nex, velho. Os caras roubaram todos os gens. Todos os gens. Tinha medo que eu fazer não, tinha medo que eu fazer não. Eu não acho que você consegue me salvar. Não tem como me salvar não, não é possível. Mano, o pior é que eu dei acho que duas vidas extra pro Steve praticamente. Esse Steve é muito ruim. E eu ainda consegui acertar o flashlight save com 300 ping ainda. É saudade de um Hulk, né? Saudade de um Hulk. Acho que é saudade de um Hulk. Acho que eu tô morto. Morri. Alô! Mesmo se não tivesse, só se bota fora de novo. Uff! Eu tava morto, eu caí duas vezes já. A primeira vez eu caí por causa do 300 ping, a segunda eu caí por causa do 300 ping. Eu só peço que não seja Huntress, velho. Pode ser qualquer killer menos Huntress, velho. Eu falei, agora vai ter muita Huntress ou Legion. A gente tem que torcer pra cair contra a Legion. Porque cair contra a Huntress é impossível. Pra mim é impossível. Tipo, principalmente eu que sou altruísta nesse jogo. Eu fico me jogando em cima do killer o jogo inteiro, então fica meio complicado pra jogar contra a Huntress. Você viu que eu tentei várias flashlight save dessa vez. Eu só não acertei a maioria, porque né? Eu entendi mais ou menos como funciona o timing do flashlight save nesse servidor. Foi no último ali que eu já peguei o jeito, eu acho que eu já sei como fazer já. Só que eu acho que não dá não. Eu ainda acho que ainda não dá não. Eu quero fazer a build de Sabo, fi. Não vai dar certo nesse server, fi. Por que não vai dar certo nesse server? É, esqueci. Você vai demorar 2 segundos pra tocar no gancho. 3. A cada 100 de ping é 1 segundo, oi. Entendeu? Caraca, como é que eu vou pegar esse Paris? Esse Paris Dreamer aqui, mano. Ai, ele não pegou. Preciso pegar outro parque. Que perigo, gente. Aqui, ó. Peguei o fixated já. Thank you.
Eu tinha que falar uma Blood Punch, mas eu quero jogar de Fixated, porque esse perk é muito bom, velho. Eu acho que eu vou comprar a Gonira lá pra fazer build de Red On, velho. O certo mesmo seria eu comprar a Yui, né? Porque eu tenho skin pra Yui e os perks dela são um ataque interessante de usar. Tirando o Loop Break. O Loop Break é horrível. Se eu quisesse usar Loop Break, eu usava normal. E você sabe que eu uso no Mine mesmo, né? Uhum. Acho que eu sou um dos únicos que não tem medo nenhum de no Mine, né? Ah, teve uma live que eu fiz há um tempo atrás. Que acho que não tá mais no meu canal. Que é. Que o título era. como que era mesmo? A live. É, tava em japonês, né? A live não acaba até eu conseguir sair vivo de no Mine. Mano, demorou umas 3 horas. Não, mas Nomader é muito bom, velho, mas você tem que saber jogar, Nomader. Nomader é muito útil, você tem que saber jogar. Tipo, ele não é útil, ele é meio que intuitivo esse perk, né? Vamos dizer que ele é intuitivo. Porque você precisa de dois perks pra jogar Nomader. Mas você sabia que se você usar Nomader e Iron Will, você countera aquele perk da Nurse lá? Qual? O de fazer o... Acho que é, que o Survival geme mais alto. É, Estridor. Olha eu no cantinho, eu tô vendo a live aí, olha eu no cantinho ali, o Steve. Oh, pior que o Steve, ele não foi burro não, aquela hora que ele foi pra cima da pallet, o Steve não foi burro não. Naquela hora ele foi pra cima da pallet pra Huntress não me ver no cantinho. Aí ela não foi burro não. O meu que ele fez. Ai, pra você parece que eu tomei um machado normal, pra mim o machado não tinha acertado. Galera, esse é muito triste. Podemos ter 5 likes? Não. Que sede, não é mesmo? Você já fez todos os archives do Survivors? Não, eu tô fazendo ainda, bro. O próximo é... É o quê? Caraca, eu tenho que dar vault. Um em janela, um em pallet. Achei que eu era derrubar pallet, mas não, tem que dar vault, né? Isso é muito triste. Mas é no meio da chase, né? Uhum. Mano, eu realmente tô muito entre comprar a Golira e comprar a coisa. A Yui. Por que você não faz assim? Comprar as duas logo de uma vez, hein? Porque eu não tenho, né? Como? Eu só tenho dinheiro pra pegar uma daqui a pouco. Daqui a pouco eu já tô pegando ele descendo o suficiente pra pegar uma das duas. Aí eu não sei se eu pego a Golira ou se eu pego a Yui. Porque tem Red On, né, velho? Red On parece ser muito interessante. Você vai de Red On, Quick and Quiet, DS. Outro tá na dúvida lá só por causa do Red On. E... É, só por causa do Red On, mas esse perk parece ser muito interessante, velho. De você tiltar os outros. Mano, pior que no servidor japonês a gente é obrigado aí de strike. Porque os caras, eles não tá nem aí, né? Eles pegam o maluco que derrubou de novo. Uhum. Tipo, no servidor brasileiro, a maioria dos caras, eles deixam o cara no chão, mano. Eles não pegam. Eles nem derrubam, né? Olha lá. Os skinner bond aqui do Brasil, eles não derrubam um cara a segunda vez. Depois que ele sai do gancho, ele vai até do outro. Por isso que eu gosto do skinner do servidor do brasileiro. Eu também curto jogar no server brasileiro. E até porque, pelo menos no server brasileiro tem mais variedade de killer. Aqui por causa dos archives, agora tem Huntress e Legion. Mas antes do archives e antes do nerf da Nurse, era só Nurse e Hillbilly. Veio a Spirit, aí Spirit. Veio o nerf da Nurse, aí agora é só Spirit e Hillbilly. Não tem graça jogar no server brasileiro de survival. Servidor japonês, né? É, brasileiro japonês, é os malucos fazendo
No, é esse maluco fazendo Ghostface de Iron Maiden, essas coisas aqui do Zé Bro Brasileiro, é incrível, velho. O que, tá que bom, será cara. Que é? Vem fazer o do meio aqui. Não sei, normalmente killer que usa esse perk de blocar é Trapper e Huntress. Pelo menos aqui Trapper, Huntress... O Ghostface também usa. Ghostface é da hora de usar. É Michael! É Michael, eu tô numa situação tanto quanto apertada. Eu tô numa situação apertada, ele tá me stalkeando, eu não consigo sair. Eu até que tô... Eu não consigo sair, ele pegou nível 2 em mim. Ele tá vindo atrás de mim, ele não tá feliz, ô Henrique. Meu Deus, eu dei um rollback fudido aqui. Ai meu Deus, ele veio pra cá. Não. E ele tem ele Rex. Tá nível 2. Ele tem Rex. É, tem ruim, ele tem ruim, né? Ah não. Ele tá stalkeando alguém. Ele me stalkeou eu. Mano, pior que não tem pra onde correr aqui, né? Tá muito aberto essa área. Sai. Ele vai pegar tier 3 em você, viu? Vai cheat até pra ready já. Sai desgraça. Eu acho que ele já tá ready mesmo. Ei, acho. Ih, olha lá o Fava comentando na minha live. Ué, o Fava tá aí? Tá. Adeus. Te matou? Talvez. Não sabia, mano. Acho que eu já joguei contra esse Michael. Foi o que é? Ele tá com... Porque eu joguei ontem com o meu amigo, ele tava com o mesmo perk que esse Michael. Os mesmos perks. Isso é muito triste. Não. Mano, o jogo acabou de começar e eu já tomei Tombstone, velho. Não! Ai, droga. Morreu também? Morri também. Aparentemente você tomou também. Mano, pior que ontem quando eu tava jogando com meu amigo, aconteceu exatamente do mesmo jeito. Primeiro foi ele, depois fui eu. Eu só pulei a janela na última vez lá pra completar o arcaio. Você falou pra chamar o Fábio aí, ó. Quem foi o Fabiano também que ia jogar com 4? Não, acho que ele só vai assistir só. Ao vivaço. A gente tem que setar um VPN pra entrar no servidor que a gente fica com 150 de ping, cara. Foi executado pelo novo Tombstone. Nós dois tomou. Eu vi. Isso é muito triste.
Eu tenho light blue. Não, eu não tenho light, não. Vai jogar também, Paulo, com 400 de ping? Não, não, agora não. Isso é muito triste. Tô aqui só pra assistir, só. Ah, só pra assistir, né? Quer compartilhar a tela? Compartilha a tela aí. O Federige ou você, tanto faz. Deixa eu compartilhar. Já que o Federige tá lagado, velho. E eu tô usando Dead Hard, porque eu sou tryhard. Você não é burro, né? Mas Dead Hard é muito bom, cara. Eu sei que é muito bom, mas eu não confio em Dead Hard nesse servidor aqui. Nenhum servidor. Essa roupa aqui, eu acho que é melhor não usar ela, né? É melhor não usar essa roupa aqui, né? Não é uma boa ideia usar isso aqui, né? Claudette skin holofote. Não é uma boa ideia usar essa coisa aí. PT Claudette 3. Mano, tá bom de Claudette por imersa, né? Vai com aquela Claudette que sobe no mapa. Claudette que desaparece, só aparece pra dar um flashback dentro. É. Não, ele pegou o gato. Droga. Empatia tomou nerf, né? É. Quem tá na chase, você não consegue ver, não. É? Ou você consegue ver quem tá na chase? Não, é quando estiver no... Tipo, quando o killer estiver carregando o survival, você não vai conseguir ver, mas se ele estiver na chase, você consegue ver. Ah, tá. Não acha mortal ainda. Não respondeu as perguntas, tá recusado. Já falei já. O problema dessas perguntas aí, velho, é que se você tá no celular, por exemplo, às vezes some o negócio da página de responder. Que triste, né? Não sei se você já reparou, velho. Triste, né? Mas aí eu problema. Tenta entrar no grupo pelo celular. É muito triste, mas isso aí não é problema meu, né, Paulo? Não, vai tomar do seu cu. Quantos ping? Deixa eu ver. Eu recomendaria você nem ver. Uff.
360, Henrique. Uf. Só no Roblox. Good look. Ai, mano, eu tenho que virar Big Bang e ser imerso. Eu não posso ser achado por aqui pelo que nem uma vez, cara. Eu tô usando Strike nível 1, velho. Correr no mapa sem se. Sem eu me ferrar pra por completo, presente pinto. Ah, T-Wall não dá. L talvez dá, mas T-Wall não dá não. Troca logo nasci em cima do navio. Eu nasci do outro lado do mapa. Tá de speedbush, né? Tá de speedbush. Vou acionar o OBS. O killer já tá aqui. Que é? Não sei, só tô escutando Terror Rages. Mas tem música, Terror Rages? É Trapper. Jogo na luz. Meu Deus. Trapper é um perigo, cara. Fazer o Jindar check. Ele tá de Tar, hein? Cuidado, hein? De quê? Aquele negócio de deixar a trap escura. Ah, tá. Ah, eu já não vejo as trap quando elas estão claras. Não tem problema, não. Tá voltando, mano. Eu estou acostumado a pisar nelas. Quem que será que morre primeiro? Eu uso? Sei lá, só sei que o maluco é cego aqui. O Trapper não deve ser atrapado, acho que é aqui ainda, né? Não. Acho difícil. Olha ele vindo aqui. Eu sou a planta. Eu sou a planta, eu sou a planta, você não está me vendo, Trapper. Eu sou a planta. Coitado, Trapper. Eu até esqueci qual é o meu arcade agora, né? Coitado dele, me procurando todas as coisas. Voltou já? Que enruchado. Ai! Nem passou perto. Henrique, ele tá vindo reto. Tem trapo no meio do barco? Eu tirei uma delas. Ih, ela veio. Nem passou perto. Agora acertou. Ai, velho, tem uma trap aqui. Mano. Vai cair? Tem uma trap ali, velho. Você acha que eu não vi essa sua trap aqui não, safado? Falou. Cuidado que ele tem um headset gamer, viu? Ele me escutou, tipo, literalmente parado. Vem, Henrique. Ai! Fique esperto com o headset.
Fica esperto com o headset gamer dele, que ele consegue te escutar, né? Mano, não tem nada aqui, velho. Desgraça. Não tem palete aqui também. Vai cair. O que você tá fazendo, meu filho? É só você vir reto nele. Sabe o que eu tô fazendo? Abrindo um grande baú. Ah, meu Deus, eu venho aqui no armário. Ah, droga. Eu desvia de dois hits. Desvia de dois hits, e aí? Isso foi engraçado. Mano, eu queria te... Ah, não, velho. Ele tava aquele perk lá, velho. Qual deles? A gente leva na temporal? É, é. Claudete tá com hit, Claudete tá com hit, Claudete tá com hit. Ou faz isso também, também serve. Ai! Nem passou perto. Nem passou perto. Como é você, Claudete? Claudete. Eu sou Claudete. Eu, na hora que você falou que ele tá de anão gráfico, eu só fui pra debaixo da palha e fiquei tipo... aparentemente eu tenho adrenalina, viu? Desde virei e falei, aparentemente eu tenho Noed. Não cairei no seu Noed. Então, aparentemente eu te salvei com 300 de ping. Só que acho que não ia. Só que mesmo se você não tivesse derrubado de a pallet, dava tempo. Será que dava? Dava, dava. Ele tá de agitation. Não, dava. Ele tava de Não, já abri todos os portões. Dava tempo sim, a barrinha tava quase no final, velho. Tava. Mais safe. Só que eu tive que tancar o hit por causa do 300 de ping, né? Não era pra me tomar o hit. Ai, ai. Esse trapper ficou triste, viu, hein? Eu desarmei a trap dele, ele procurou a gente e não achou ninguém. Ele veio atrás de mim. Foi imerso. Ele ainda veio atrás de mim. E eu tinha adrenalina, coitado. Mano, ele não achou ninguém o jogo inteiro, basicamente. Quando achou, tinha adrenalina. Podemos ter 5 likes. Vamos trocar de server, Henrique, vem pro Brasília. Eu só jogo 300 de ping. É que... tecnicamente não é que eu vejo problema. É que, né, você sabe como eu jogo, né, Henrique? Eu tenho que jogar em cima do killer o jogo inteiro, senão não tem graça. E com 300 de ping eu tenho que jogar imerso, velho. Como que eu jogo imerso? Vai lá, chama lá então. Eu já jogo imerso em todo jogo já. Hã? Eu jogo imerso todo jogo. É, o Papa joga imerso todo jogo. E eu fico fazendo G. É. Bora lá pro seu server, meu amigo. E acho que também... vai achar a partida mais rápida também. Aham. Tá demorando pra achar a partida aí? Demora, deixa pra demora. A gente fica mais ou menos uns 6 minutos por kill, falou. Tá um pouquinho. No Brasil, a gente geralmente fica 3, dependendo do horário. Eu tenho uma lanterna pra ela ainda? Tenho duas ainda. Tem algum vídeo da hora pra colocar no grupo? Não. Eu postei uns lá hoje. Fala, meu Twitter tem muito seguidor por alguma razão. Twitter? Não o Twitter que você conhece. Ah. Você já entendeu, né? Caraca. Tá. Rápido pra achar. A gente já achou a partida já. Rapidão, né?
Meu parceiro, se as capopeiras começar a te denunciar, você tá é fudido. É, bem errado. Lá, cuidado com as capopeiras que ficam botando... coreano dançando nos comentários. Tentando me cancelar, velho. Mano, eu não entendo. Qual que é a razão que elas vêm do seu comentário coreano dançando? Porque o sistema do algoritmo do Twitter é meio chamsa. Quando elas respondem com esses coreanos dançando, outras K-popeiras vão acabar achando mais fácil. Entendeu? Ah. Ou seja, você é cancelado mais rápido. Ai, tipo, coreano dançando é uma linguagem pra elas entender que é pra denunciar, é isso? Eu acho. Que bosta. Sei lá, não sou K-popera? Por que você fica olhando o perfil dos outros, Henrique? Que mania é essa, Henrique, de ficar olhando o perfil dos outros? Essa mania eu peguei quando tava jogando de killer, porque daí pelo menos olhando os perfis você já sabe quem é tóxico. Tipo você. Olha, meu perfil ele não é tóxico. Olha, meu perfil é tudo menos tóxico. Meu perfil é literalmente uma carinha de gato. Literalmente, é uma carinha de gato meu perfil. Como que você é tóxico? Aqui, ó. Já tem GTA aqui, velho. Já é tóxico. Ué, mas por quê, velho? Mano, porque só idiota joga GTA, velho. Não. Não é só porque você não gosta que o jogo é ruim. Tirando K-pop. K-pop é ruim pra caralho. K-pop pode. K-pop você pode falar que é ruim. K-pop é simplesmente horrível. É, K-pop é horrível. Quem que tá aqui? O Steve. Puta merda, Steve! Já explodiu o gen. É boba. Será que ele me acha aqui, Fabinho? Ah, eu tô numa situação tanto quanto apertada. Eu dei de cara com ele, eu vou cair. Não, ele cancelou a Chainsaw. Quê? Eu não entendi o que aconteceu. Deu Franklin demais em mim, ele tá de Enduring. Inferno. Meu jogo lagou, deu rollback. Amazing. Ó a outra aqui. Aí, me salva, fia. Errou. Henrique. Meu jogo bugou por causa do Franklin demais. Como, velho? Sabe o que aconteceu? Então, eu tomei o hit na pallet, dropou o item por causa do Franklin demais. E aí, eu, em vez de dropar a pallet, peguei o item. Invertido isso aí, né? Ela tá indo reto quem tá no base, velho. What? Você era o coitado que tava perto do basement, né? Calma, o basement é aqui? É. Ah. Bom saber. Você era o coitado, né? Eu basicamente não consigo usar na lanterna, né? Nesse game. Tem 300 de ping. Vai me fuder o quê? Vai cair? Não. Eu vou ir pra longe do basement, sai fora. Mano, faz barulho de gerador, o Steve corre, velho. Gerador de batimento cardíaco. Meu Deus, velho. Faz o barulho do killer, o Steve sai correndo, velho. E não, é doideador já, que a gente não terminou por causa do que o Steve fez isso. Dois gente já, que a gente não terminou porque o Steve fez isso, velho. Nossa, eu odeio play dessa em casa. O pessoal é muito medroso. Caramba, mano, dá de cara no cara mesmo, vai de cara, dá com o hit. Quanto mais hit tu tanca, melhor o jogo, velho.
cara vai perder tempo com todo mundo, velho. Mas não, aí você escuta 1% do Terror Rangers, você já corre pro outro lado do mapa. Tá ligado? E aí o cara que ficou pra fazer o gerador morre, porque você é nervoso pra caramba. Ah, bom, perdi meu strike no jogo, não dá pra me usar mais strike não. Por que não? Porque é toda de um rufo já. Nossa, eu não tomei isso, né? Tinha uma palete ali, se tivesse pulado. Não, 300 de ping não ia deixar o pulo. Será? Não ia. Talvez dava. Não, não ia não. Eu ia ficar tipo 2 segundos parado na frente da palete e mais 1 segundo dando vault, né? Ele tá vindo aqui? Tá. É um bugle, velho. Você acha que ele não vai ter barbecue? Um perk padrão dele. Como tá a info aí? Dá info pro pai. Alguém entrou no armário, alguém tá fazendo sei lá o que no gerador. Acho sou que é gerador. No armário. Tem alguém correndo. No armário sou eu. E a Lamedroso tá no armário. Não, não, tô com o perk da dança. Ela caiu muito longe de mim, nem tem como. Tá indo salvar ou sou eu que vou ter que ir? Mano, o Steve tá fazendo a maior volta do mundo, mas tá vindo. Mano, eu odeio esse Steve, na moral. Eu detesto esse Steve, cara. Eu vou ser visto de novo porque o Steve tá trolando. Por que você tem que jogar com ele? Tava chegando. Amanhã eu chegava, eu chegava, nessa aqui eu chegava. Amanhã não. Não tem. Deu muito ruim. É, eu tava esperando por um. Amazon Prime. Delivery do seu dia. Delivery do mesmo dia. Fica do lado desse gancho aí, você tá chegando mais perto do porão. Acho que strike. Isso. Baba, eu vou reportar esse estilo. Eu vou reportar. Uhum. Pena que também jogar Dead by Daylight, você faz umas coisas dessa, velho. É esse Steve, eu quero levar ele pro Steve, velho. É, velho, é novato, velho, sei lá. Novato que não, ele Steve... já tá no rank vermelho, velho, não é pra ser novato aqui não. O Steve é rank 5. Por que que ele joga que nem um Fava? Ô, oh, o que você tá falando? Só que tirando que pelo menos o Fava é útil, né? O Fava de vez em quando tá com os hits, ele termina o gerador quando é pra terminar. Faz o jogo inteiro. É, velho. Tem jogo que eu ignoro a porra do jogo, fã do jeito. Vocês estão indo pro gancho, o problema é de vocês. Mano, que ódio desse time, cara. Essa paletinha aqui é fraca. Eu pensei ter visto uma palete aqui, mas não. Meu Deus, esse time. O que esse time fez? Nada, né? Ele só trouxe o bugle pra mim. Mano, você merece morrer, velho. Eu não vou te salvar, não. Só por que todo Steve é horrível? Por que todo Steve é horrível? Hein, Henrique? Não sei. Por que todo Steve é muito ruim? Tô começando a notar um padrão, velho. Mano, é outra que vai te salvar. Eu não vou te salvar, Steve. Você é horrível, meu amigo. Amazing skill check. Survival game replay. Eu acho que a NC ainda sai vivo. Já faz o gen aí, já popa o gen instantaneamente. Já. Já popa o portão já e vai embora. Filho. Deixa o Steve como ele. Não, o Steve ele foi duas vezes, eu terminando o gerador 99%, o que que o... interessante.
Então, Henrique, o gerador tava 9,9 a primeira vez, aí o Buba veio 1 centímetro perto do gerador e ele já saiu correndo e não terminou o jeito. Aí eu tive que pegar a Chase. O que que ele fez? Ele foi pro gerador do outro lado do mapa em vez de terminar o gen que tava 9,9. Ele fez isso duas vezes. Eu caí duas vezes de trouxa pra terminar o gerador e ele não terminou. Amazing, né? Caiu no check? Se eu vou salvar esse Steve, eu não salvo. Ih, achei a hatch. Mas o Pumba tá perto da hatch, ele vai achar primeiro, hein? Ele não parece ter pop, dá pra vocês terminar o gen lá. Mano, sei lá, parece que quando acaba o Sprint Burst a gente toma um debuff de slow, velho. Olha isso. Obrigado. Não, parece que você tá merda, né, velho? Mais estranho. Tá, ele não tá de pop. Você sabia que dá pra estacar o speed de adrenalina com speed burst? Sim. Você fez? Ah, fez pra tentar colocar fundir o cérebro dele, né? Aí você morreu. 300 de ping. Tomou double back. Não foi 300 de ping, não. É, você morreu, né, Daniel Hook? Vamos pra next turn. Meu Deus. Aí o Steve fez alguma coisa. Só falta o Steve sair do game ainda. A Nelly ficou na chase com ele mocota, velho. Vava, eu corri praticamente 2 gen grátis que o Chinetro fez. Deixa eu ver quantos pontos o cara fez aí. Tô comendo. Eu fui o que fez menos pontos, porque eu fui tunelado primeiro, né? Eu comecei gen, então eu fui tunelado primeiro. É o nível 5, é o rank 5 aí, ó. Minecraft, eu morri pra esse cara, né, velho? Eu morri pra esse cara, né, Henrique? Puta merda, eu morri pra esse... Vergonha. Ele é BR, velho. Vergonha. Vergonha. A gente tá no servidor BR, meu amigo. A gente veio pro servidor BR. Ah, eu morri pra um cara com foto de Minecraft. Morreu pra um cara com foto de Minecraft. Ai, meu Deus, vergonha pra toda a minha família. Pelo menos eu tenho foto de anime. É, olha... Confirmo que você morreu pra quem tá com foto de anime, tudo bem. Mas Minecraft não dá, não. Minecraft Gamer, ainda tinha Gamer no nome, puta que pariu. Só faltou o XXX, sabe? Aham. Uhum. XXX Minecraft Gamer XXX. Pior que mesmo com 300 ping eu consegui correr bonitinho contra ele, né? Eu não, sabe por quê? Corri pra dead zone 5 vezes. Aí é que passou. Acontece, né, cara? Ah, eu não sei as paletes desse mapa. Eu não sei as tiles desse mapa, não. Eu sei as tiles de quase todos os mapas, menos o santuário, que é esse aí, e a outra lá. E o outro santuário, o do ódio lá. O que tem o... que é o do Will. Vou trabalhar aqui agora, depois eu vim. Qual o nome daquele personagem lá, cara? Eu não lembro o nome daquele personagem lá, velho. O Oni. Ai, cara, do Oni? É, o Sanctum of Art lá.
Santuário do ódio. É o do ali. Aquele lá eu não sei correr direito, eu só sei correr no meio. No meio eu sei correr muito bem. Se o Killer me dá. Entra na chase comigo no meio, ele não me pega. Eu acho que isso é muito alto. Se joga mais essa, eu saio. Eu tenho aula mais cedo. Entendi. Eu ainda vou jogar mais duas, aí sim eu vou sair. Tenho aula mais cedo amanhã. Ah, você tem, é? Eu não posso dormir tarde. Não pode, né? A Thalia já tem 4 anos sem skin. Isso é muito triste. Eu ainda tô pensando se eu compro a Golira ou se eu compro a coisa. Eu não sei, Henrique, o que eu faço. Compra as duas logo. Não dá, Henrique. Compra. Não dá, Henrique. Compra, caraca. Não dá, eu não tenho dinheiro no jogo nem na vida pra comprar. Nem passou perto. Que passa? É, André. Nem passou perto. Ela atacou o machado, nem passou perto, MP. Nem passou perto, nem passou perto, nem passou perto. Ai, deu ruim. Não tem palete aqui. Opa, uma mexerica. Ah, vou tomar o hit, né, cara? Não tem palete aqui, opa, uma mexerica. É, ela tá com o negócio de exalt. Ela tá com o negócio de exalt. No machado. Não, não que vai mudar muita coisa comigo, eu sou sprint burst. Ou ela me assusta antes de eu começar a correr ou... Taca o machado logo, sua traíra. Sai daqui, Henrique. Tanca, Henrique. Eu te odeio. Mano, por que você fez essa volta, velho? Eu ia atacar antes. Mano, eu ia tancar o hit, velho. Se você não tivesse dado essa volta estranha, eu teria tancado. Teria, né? Eu acho que você ainda conseguia me salvar, eu tô 9 mobs já. Vai ficar aqui ainda agora. Era só você ter continuado subindo a escada e eu tancava o machado. What the fuck? Por que eu tô dando? Por que eu tô dando nível só tunelado? O que eu fiz de errado? Sei lá, velho. Mexerica é muito bom. Por que você não trouxe a casquinha? Um pedaço da casquinha pra mim jogar as sementes em cima. Eu geralmente pego um pedaço da casquinha e aí eu jogo as sementes em cima pra não pegar. Vou colocar no copinho. Tá, voltei. Te tiraram do ganjo já, mano. Não sei, eu já tô aqui. Seja farmada. Vai terminar um jeito, pelo menos? Não. A mina caiu quase desse jeito ainda por cima. Oi, mãe. Tá aqui. Me achou. Machado passa nessa tile. Machado passa nessa tile.
aí eu fiz minha parte. Eu ganhei o máximo de tempo possível pra vocês aí. Ela voltou reto aqui, velho. Como é que você tem strike, minha filha? Ela não tá de baixo pallet, não? Não, tava comendo abacaxi, desgraça. Eu tô comendo mexerica. Uhum. Tá, levantou. Presente de pin. Eu nem vou tentar salvar. Já foi, não? Ô Fenrir, depois tenta aquela sua build de Insidious, mas de Huntress. Olha, eu não acho que vai dar certo. Tem que ser estadão. Pra fazer dar certo. Acabou de acontecer. Eu ouvi um farmado? É, aparentemente. Só assim pra mim desviar. Mano. Deixar. Primeiro gen do game, agora. Primeiro gen, e fui eu que fiz. Onde tem um totem, Henrique? Você sabe onde tem um totem? Não. Deixa de cara com ela. Ela não sai desse gen, velho. Ela não sai de cima do cara também, não. Você consegue tirar ele? Não. Eu acho que ela tá vindo da minha direção. Acho que ela tá na chefe, né? Não, ela não sai de cima do cara. A gente tem que se curar pra tentar tirar ele do gancho. Ele não tá indo lá, tentar salvar ele. Vai lá. Ela só afastou um pouco do cara. Tá olhando os genes do meio. Já tá em mim, já. Voltou. Eu não tenho escolha. Vou ter que te farmar, eu não tenho escolha. Você vai morrer. Se eu matar ele é horrível pra mim. Meu Deus, você tem muito machado, ela tá com quase 7 hoje aqui. Ela errou 6 em mim. Ainda sobrou mais uma mexerica aí, mano. O som do jogo não tá te atrapalhando não, Federici? Não, porque eu sei de... meio que... sei de qual é qual. Eu tô compartilhando com o som, nossa. Ah, não tem problema não, pode deixar assim. Não tá me atrapalhando em nada esse som aí. Sai de mim. É que eu já tô acostumado com a discernir esses sons aí. Não, o cara é bom, né, velho? Que perigo. Aí, a gente tem... Eu, Dejon Hulk, não, eu ainda não tô Dejon Hulk não, né? A gente tem... Tu, Dejon Hulk... A Meg, Dejon Hulk e a Feng, Dejon Hulk. Eu sou o único que tá Dejon Hulk. Ainda. Ela tá te campando aí? Não, ela foi pra chão. Porque eu tô ouvindo a cantoria dela daqui. Quem é você? Opa, ela trouxe um pedacinho pra mim ainda pra mim jogar a semente fora. Ah, não quer saber fora. Eu tenho resilience. Gente, faz isso daqui, velho. Gente, você tem resilience? Tá, a mulher tá morta. Nem passou perto. Nossa, 3 HP como vai. Essa passou perto, essa foi em cheia na real. Não, então pra sua. Pra é, essa Hunter não é ruim dos machados, não, velho. Caralho, o Hunter já é em bot. Ai.
Agora eu tô na John Wick. Yes. Voltou pra mim, eu acho. Tá me campando. Acho que eu vou pegar machado, na real. Essa mag tem que salvar, velho. Foi farmado. Ai. Ah, morri. Vamos ver se eu erro o strike. Nem passou perto. Tomaram 3 de 1? Tô morto. É que o cara morreu já. Tá todo mundo machucado e dois já morreram já. Eu não tinha pra onde correr. Cara, não. Meu Deus, olha. Opa, nem passo perto, nem passo perto. Três em spin. É, eu vi isso. Mano, nem passo perto. Se ela me deixar no chão um pouquinho, tá? Nem passou perto. Olha isso. Oi? Onde tá o gancho? Só adiantou eu, cara. Que triste essa partida, né? Que? Que triste essa partida, né? Não foi mais triste. Eu tentando tacar o machado pra você, você fez um movimento mal estranho lá e caiu sozinho. Cai que nem bosta. Era só você ter acostumado a subir nas escadas que eu tacava um hit. Não, você. Você falou assim, nope, não quero que você tenha um hit. E foi embora. É que você me bloqueou na escada, eu dei um 360 em você e morri. Ah, a outra achou a hit. A partida triste. Bom, vou sair aqui também. Tchau. Tá vendo? Só vou pegar a minha recompensa aqui. Caraca. E aí, fala? E aí? Falou, velho. Boa noite. Boa noite. Tá bom. Aconteceu muita coisa nessa live, mas essa live vai ficando por aqui. Muito obrigado a todos que vieram assistir e até a próxima. Falou.